Baboseiras de Gustavo Vieira. Não tem vontade de ir para o talho? Se quer ter pouco trabalho, então coma pão de alho. Pão de alho é um pão do cacete. Reparem só como é que uma música do Trio Admira pode ficar diferente se eu introduzir uns... Que parvo fui, não entendo como não vi que me pudesses gozar pelo meu modo de amar e que os teus p*** de mel estavam cheios de p*** que tu pudesses mentir dessa maneira cruel e jogar fora um amor como se joga um p*** em que eu estou numa de p*** sem saber que anda a fazer mal. Só tu, Ana Maria. Sim, Ana Maria. Tu simplesmente tanto amor que eu te dei, maldita tu, Ana Maria. Tu só tu, Ana Maria. Sim, Ana Maria. E sempre rias e rias e ser comigo. Sinta-se fresco, sinta-se revigorado, beba água com gás e sinta-se mais vivo. E devido às intensas chuvas, as casas dessa aldeia estão todas inundadas. O nosso repórter Flávio está numa da casa desses habitantes. Flávio, como é que as pessoas estão a reagir a esta situação? Flávio? As pessoas perguntava estão a reagir de... Sim, podes. Podes continuar. Estava a perguntar as como é que... As pessoas estão a reagir de uma forma muito... Sim, desculpa, não percebi. Estava só a dizer que podes continuar. Nós estamos a ouvir bem. Bom, e parece que não estamos a conseguir ligação porque... As pessoas estão a reagir de uma forma... Desculpa, não percebi. Podes repetir? Eu pensava que tinha caído a ligação, mas parece-me que não. Okay. Podes continuar. As pessoas estão a reagir... Sim? Estás a ouvir-me? Sim, estou a ouvir. Julgo que também estejas a ouvir bem. As pessoas estão a reagir de uma forma muito... Sim. Podes continuar. É um atraso no som. Okay. Eu continuo. Mas... Ok. Como eu estava a dizer... Eu não vou dizer mais nada. Eu vou ficar calado. Flávio? As pessoas estão a reagir de uma forma... Sim. Podes... Eu estou a ouvir. Estás a ouvir? Sim, nós estamos a ouvir. Eu queria era terminar a notícia. Peço desculpa, podes terminar a notícia. Okay. Sobre o que está a acontecer. As pessoas estão a reagir de uma... Epá, não dá. Não dá para estar a trabalhar com este gajo. Mas que este gajo pensa que é? Epá, um gajo está aqui a tentar trabalhar. Está aquele gajo ali, sentadinho. Pensa que é importante. Pouco assim não dá, pá. Não dá. Eu vou-me embora. Vou. Quer dizer... Bom, parece-nos que não é possível continuar com... Palhaço, um palhaço anda para ali sentadinho, tal, pensa que é o mais importante. Sempre a interromper as pessoas, sempre a interromper. Fogo, meu. Alcança o céu das tuas metas e não tenhas medo do inevitável. Conquista o topo da montanha. Faz com que a vida seja como um sonho errante nos meandros da subtileza artística. Sabes o que sentes. Sentes o que sabes. Esponja. A pessoa és tu. E agora com um novo sabor a chocolate.
song is dedicated to three beautiful girls. They are very crazy and my special friends. They say to me to write a song for them, so I wrote. I hope you like it, man. This is Tufania, the Bacardi girl, Sylvia, the whiskey girl, and Katia, the vodka girl. Rastafari, man. They are three very crazy girls that spend their whole day laughing. When they feel a little down, they start drinking. New village of a thousand mountains is their favorite place for vacation. When they go to a drinking bar, they leave the instruction. Vania e Bacardi girl, Vania. Sylvia is the whiskey girl, Sylvia. Katia is the vodka girl, Katia. They are three crazy girls. Rastafari, man. Vania, you're always smiling at me. You tell me to shut up, but I like you. You see, Sylvia, we suffer together. We are friends forever. Katia, you're crazy than I am. I'm so lucky to have you as my friend. You're my friend, you are so cool. I will not forget you. Vania is Bacardi girl, Vania. Sylvia is the whiskey girl, Sylvia. Katia is the vodka girl, Katia. They are three crazy girls. Is dedicated to three beautiful girls. This is Tufania, the Bacardi girl, Sylvia, the whiskey girl, and Katia, the vodka girl.